sol já está quase indo embora, pessoal. E nós estamos aqui na luta aqui do fogão de lenha. Como é que tá aí, varão? Varão tá sem paciência. Sem paciência agora. Varão tá aqui tentando fazer o fogão, pessoal. Os finaizinhos, finalizando aí os últimos retoques. E tá chateado porque ficou essa ponta pra fora. A parede aí caiu. Essa paredezinha aqui caiu, pessoal. Ele teve que refazer. Aí já fiz isso aí. Eu tava aqui limpando com esse paninho aqui. Esse paninho aqui, pessoal, porque senão fica muito sujo. Tudo dá trabalho, né, pessoal? A gente olhar assim os outros fazendo é uma coisa. Que você vai fazer, dá trabalho sim. Aí colocou aqui com 1, 2, 3, 4, porque a gente ficou achando que não ia caber lenha aqui dentro. Ia ficar com pouca lenha. Aí pra cozinhar uma comida mais forte, precisa de fogo, né? A gente ficou com medo de não dar. E é isso, pessoal. Estamos indo aí devagarzinho. Meu esposo tá aí. Ele que tá fazendo, né? Eu fico só aqui acompanhando e ligada. E mandando. Mandando nada, não mando nada. Eu mando. Só vendo, eu tô mandando o quê? Tô mandando nada. Aí, soltou. Ah, meu pai. É assim que é. Mas pra que tu tem que bater? Já não tava colado? Bater pra ela colar. Então, olha. Já não tava colado? Tem que, não pode bater. Cola e deixa. Tava colado um pouquinho. Tá filmando? Tô filmando. Ia falar. É, tá vendo, pessoal? Olha aí, ó. Ao vivo, sem corte. Tá vendo, pai? Retrabalho é a pior coisa que tem. E essa pedrinha mesmo tá me dando trabalho, desde cedo. Passa a cola ali e coloca. É. Eu tô fazendo isso. Não sei o que eu tô fazendo. Mas vai dar tudo certo. Daqui a pouco a gente mostra pronto pra vocês, pessoal. Olha, pessoal, meu cropton. É cropton isso aqui? É, o pessoal chama de brasileirinha. Comprei pra plantar aqui na chácara. Aí eu vou plantar. Hoje não, que não dá mais tempo. Hoje eu trouxe cinza e uns adubos aqui pra botar no pé das plantas. E eu vou levar água de bebê? Aqui, ó. Essa água aqui, pessoal, é só pra obra mesmo. A gente não usa pra beber, não. Toma. Aqui? Não, deixa aí em cima. Bota aqui em cima? Não, é, deixa aí em cima, não deixa tá. Aí. Te explica aí. Aí, pessoal, agora ele vai colocar a chapa. Definitivo. Definitivo, entendeu, pessoal? Dá não, a paciência acabou. Pessoal, ele falou que a paciência dele acabou. Já tô na mão mesmo. Aí no final da guerra. Vai com a mão. Com a mão, pé. Mas graças a Deus, gente, ó, tá pronto essa parte, né? Depois é só a gente limpar. E vamos que vamos.
tapando as gretazinhas pra não sair fumaça. Em lugar nenhum. Você vai ter aqui pra sair. Ó. Entendeu? Oi, tudo bem? Não! Nunca trabalho. Não! Trabalho não! Ó quem já tá aqui na beira do fogão de lenha. Ó como é que tá já o pôr do sol. Olha quem tá aqui embaixo, a carinha dele. Olha aí, pessoal, a gente terminou aqui, dá uma limpeza aqui mais ou menos. Amanhã eu vou voltar pra limpar melhor, sabe? Pra ficar limpinho, né? E é isso, minha gente. Ficou desse jeito aí que você tá vendo. Aí filma mais aqui pra vocês verem a chapa. Aí a chapa, ó, vendo? A gente vai limpar porque a chapa ficou meia coisa, com a coisa enferrujada. Amanhã a gente vai limpar melhor. E anoiteceu aqui, não tem luz, pessoal. Ainda é instalada aqui, né? Tem que instalar a luz aqui. Olha como tá lindo. E mosquito comendo a gente aqui. Ui! Bora, amor, bora que o mosquito tá comendo a gente.